que acontece agora aqui na loja do Paraíba. Paraíba que é sucesso em qualquer lugar. Bom é desejar com você. Armazém Paraíba, 65 anos de muita história, de muita alegria. Desejamos na cidade floriana agora. Chegou a hora do corte do bolo. E quando o corte do bolo acontece, a gente vai continuar com a festa nessa tarde. No corte do bolo, a gente vai com muita alegria festejar. Porque chegou a hora, chegou o momento do corte do bolo. Estamos aqui registrando para você o momento simbólico aqui do corte do bolo de 65 anos da Armazém Paraíba, né? Um momento importante nessa festa, essa festa dessa empresa aqui na cidade de Floriano, que tem à frente o gerente F. Costa. Aí, olha só, vamos registrar. Esse momento, a corte do bolo sendo realizado e feito pelo nosso gerente, a Terezinha, vai estar recebendo, representando aqui todos os clientes e amigos do Armazém Paraíba, 65 anos e muita história, de muita alegria. O F. Costa faz agora a entrega do pedaço do bolo. A Terezinha, quero você deixar aqui há muito tempo, né? Ela, muitas assistências aqui também, sempre com a gente. Então, ela está representando todos os clientes que nós estamos fazendo para ele. Então, esse bolo aqui vai para todos os clientes que nós vamos fazer para ele. Pronto, essa é uma colaboração do gerente. Queria pedir agora a colaboração da todos os colaboradores, dos nossos. Vamos estar recebendo agora a Lígia Secretaria, também a Irene, todos vão fazer parte dessa grande festa. Dona Terezinha, quanto tempo de cliente, por favor? Desde a cota, né? Como é que a senhora se sente aí? Você dá... Pronto. Como é que a senhora se sente aí representando todos os clientes? Feliz, né? Maravilha, então. Tudo de bom para a senhora. Então tá aí, olha só, gente. Primeiro pedaço para a Terezinha e agora outros pedaços aqui de bolo vão ser tirados. Aí. Realmente uma grande festa aqui na Armazém Paraíba. Você acompanha nesse momento o corte do bolo, né? Aqui, aí. E... Rapaz, muito emocionante, né? Essa parceria, essa sintonia, população de Paraíba, né? A gente fica muito feliz, né? E eu que participei do meu primeiro Armazém Paraíba lá em 1995, lá em Teresina. A cada ano, essa gratidão aumenta cada vez mais. Tudo isso aqui que é feito, JC, é para o nosso cliente. O Armazém Paraíba é o que é hoje. E é sucesso em todo lugar, por conta dos nossos clientes. Maravilha, sucesso, meu amigo. Então tá aí, gente, olha essa festa do Armazém Paraíba. Ah, olha aí. E aí, guerreiro, registrando também? Beleza, pronto. Tá aqui, muitos clientes aqui na fila para o bolo, né? Que é a menina? Que foi que eu vi? Ei, Yolanda! Ei, Yolanda! Ela não quer. Então tá aí, gente. Já está se registrando aqui a festa do bolo de Armazém Paraíba. Olha só. Daqui a pouco eu estou nessa fila, viu? Meu amigo Magata, a gente quer também. Ô, menina, você está onde, rapaz? Gente, encerra por aqui. Eu vou para a fila do bolo. Muito obrigado a cada um de vocês. Olha só, rapaz, a filha aqui também. Ó. Jonei. Rapaz, esse momento, ponto alto, dia D, o que falar nesse instante dessa festa? É falar, JC, da nossa alegria quanto líder, estar fazendo e ter preparado essa festa para todos os nossos clientes, porque afinal de contas, o aniversário é do Armazém Paraíba,
mas a festa é justamente essa aqui, então, para os nossos clientes. Eles que são o principal motivo desses 65 anos de sucesso, desses 65 anos de história. Então nada mais justo do que uma festa belíssima para cada um deles. Então tem bolo, tem refrigerante, tem música ao vivo, tem alegria. E dizer da alegria que nós temos enquanto líder de estar comemorando 65 anos do Armazém Paraíba e saber que nós também estamos plantando sementes, JC, para os próximos 65 anos que com certeza virá aí pela frente. Desde 65 já tenho 10 anos de história, 10 anos dessa trajetória e me sinto lisonjeado em comemorar os 65 anos dessa grande empresa que é um exemplo aí para o Brasil, para Floriano, para o mundo e que tem transformado a vida de tantas pessoas. Então, a nossa gratidão a cada cliente, a cada colaborador que faz parte desses 65 anos do Armazém Paraíba. Sucesso, meu amigo. Agora vamos encerrar. Papai, JC, 24 horas com você.